boa noite. Meu nome é Cristiane, moro aqui na comunidade desde que eu nasci, sou agricultora e eu gostei muito do momento de hoje, né? Foi bem participativo pela comunidade e eu gostei muito porque nunca tinha havido uma coisa assim, nunca houve um momento como esse. Então eu gostei muito, fiquei muito feliz e espero que vocês voltem mais vezes. Boa noite, eu sou da Paz, sou SG aqui da escola Joaquim Garcia. Foi muito bom esse projeto ter vindo para a nossa comunidade. Fiz as pipocas, a gente gostou muito, amamos esse programa, o cinema, é uma coisa que a gente não via na nossa comunidade. Foi muito aproveitar. Muito bom, viu? Só temos a agradecer e obrigado. Boa noite a todos e todas. Meu nome é Erinaldo Domingos, sou presidente da Associação daqui da Comunidade Quilombola de Gameleira. E hoje estou prestigiando aqui o cinema Curta na Kombi, né? Que é um programa muito importante que percorre aí todo o estado do Rio Grande do Norte e nas cidades, os municípios, levando um serviço muito importante, muito gratificante. Estou aqui na Comunidade Quilombola de Gameleira, prestigiando esse evento tão importante e quero parabenizar toda a equipe que está fazendo essa atividade aí em todo o Rio Grande do Norte. E quero que vocês venham mais vezes aqui na minha comunidade para fazer com que essas crianças, os adultos, os idosos possam prestigiar e viver esse momento tão importante.